Após um mês, a polícia de Sertãozinho recebeu um laudo inconclusivo sobre a morte da criança Isabela Pereira Casavara, de um ano e meio. O caso aconteceu quando o padrasto e a criança faziam o percurso de volta para casa após sair da creche. No depoimento. O padraço disse que a criança caiu acidentalmente. O laudo preliminar feito em Ribeirão apontou que a morte da criança foi causada após um trauma no crânio, insuficiência respiratória e pela síndrome do bebê sacudido. O novo exame deverá sair em 30 dias.